Vamos corrigir essa atividade, né? Reduz os termos semelhantes. Então, esses aqui são monômios, que eu vou reduzir os termos semelhantes. E aí você vai juntar os monômios semelhantes, né? Nesse caso aqui, ó, 6A com 3A dá 9A menos 7. Aí eu não posso fazer mais que isso, porque eu não posso somar 7 com 9. Nesse caso aqui, eu tenho 4A menos 6A. Então dá menos 2A menos 5. Então esse aqui também não tem como eu pegar, porque eu vou subtrair, né? 4 tira 6, eu posso fazer direto, né? Esse caso aqui também eu posso fazer direto. 5x ao quadrado mais 3x ao quadrado dá 8x ao quadrado. Menos 4, porque eu não posso mais somar 4 com 8, porque o 4 não tem x ao quadrado. Esse aqui, ó, tem um x aqui e um x aqui, então dá 2x. Menos 8. Eu não posso colocar menos 8 mais 2x, não posso. Tem que colocar primeiro o x, depois o que não tem x. Nesse caso aqui, né, 4 menos 6 dá menos 2m. Esses dois menos o 1 que sobrou. Esse aqui, o 4a vai ficar aqui. E o menos 3 com mais 8 dá mais 5. Então eu reduzi, né, os termos semelhantes. Por quê? Porque aí eu já tenho só dois termos, né? Somei 3 com 8. Aqui tem x ao quadrado e aqui também tem. Então é 2 mais 1. 3x ao quadrado. Menos 5x, que eu não posso somar x ao quadrado com x. 4a menos a dá 3a. Menos 2m, né? Então o a vem antes do m. Então é importante você saber isso. Mais y com menos 3. Então dá menos 2y. Mais 1. Também não posso somar 1 com 2. X e x. Então aqui eu coloco 2x, né? Mais 3xy. Não, essa número 1 é de graça, né? Só para você entender por que a gente não pode somar diferente, né? Mesmo quando eu estiver numa frutaria, eu vou somar a quantidade de laranja. Eu não posso somar laranja com maçã. Não dá certo, né? São diferentes. Parece, redondinha, né? Todas elas são frutas, todas são gostosas. Todas são variedades, mas não pode somar. Aqui era para ser um N maiúsculo, saiu minúsculo. Na expressão abaixo, junte os termos semelhantes e simplifique. Então vamos juntar, ó. 4a ao cubo. A ao cubo. Aí eu tenho 5a ao quadrado. 5a ao quadrado. Menos 2a ao quadrado. Mais 7a. Menos 9a. Mais 6. Esse risquinho embaixo aí, gente, é uma estratégia para a gente não esquecer. Então, você olhou, tá tudo riscadinho, você não esqueceu nenhum. Agora, o que tem a ao cubo, vou somar. Então, dá 5a ao cubo. O que tem a ao quadrado, eu resolvo. 5a menos 2a ao quadrado dá 3a ao quadrado. 7 tira 9 dá menos 2a. Mais 6. Então, esse é a expressão, né, que eu reduzi o termo semelhante, que a gente chama de quê? De polinômio. Né? A gente chama de polinômio. Na 3, eu vou juntar aqui, né, os termos semelhantes. Então, esse termo semelhante aqui, eu tenho xy, xyz. Então, eu vou colocar o que tem xy primeiro. 8xy
mais 2xy, mais 3xyz, menos 4xyz. Por quê? Porque o que tem z tem que ficar por último. Então eu vou somar aqui. 8 com 2 dá 10. xy. E 3 menos 4 dá menos x, y, z. Então aí eu vou ter uma expressão, né? Um binômio, tem dois termos, né? Que é o resultado da redução dos monômios semelhantes. Aqui eu vou juntar o que tem A mais 9A, né? Eu falei que ia juntar aqui e esqueci, né? Agora o que tem AB. AB mais 3AB. Agora o que tem B. Mais B mais 5B. E sobrou só esse que tem C, menos 5C. Opa. Então, o que tem AB, a gente coloca primeiro porque ele tem A, né? E aqui não tem. Então, 9A mais A, 10A. AB mais 3B, 4AB. B mais 5B, 6B. Menos 5C. Então, esse é o resultado da junção desses monômios semelhantes, né? Que a gente chama de polinômios. Nesse caso aqui, deixa eu arrumar essa luz aqui, senão peteca. Opa, presta aqui. Fazer assim. Eu tenho x ao cubo, né? Então, deixa eu colocar aqui o x ao cubo menos x ao cubo, né? Eu coloquei esse e esse. X ao quadrado menos 8x ao quadrado. E mais 5x, né? Que é esse aqui, ó. Só que x ao cubo menos x ao cubo, eu posso cancelar ele. Então, vai sobrar aqui 2x ao quadrado mais 5x. Porque um é positivo, o outro é negativo, então eu posso cancelar. Então, essa também é simples, né? Passando aqui para 4, é o mesmo assunto até chegar ao final, né? É soma de monômios, né? Redução dos termos semelhantes. Então, eu vou pegar o x mais 10x, né? Peguei esse, peguei esse, peguei esse. Agora, mais 6y menos 2y. Então, aí eu peguei os termos que são semelhantes. Agora, eu posso somar, porque eles são semelhantes. Menos 4 com menos 1 dá menos 5. Mais 10, mais 5x. 6y menos 2y dá mais 4y. Então, também cheguei aqui à conclusão que é um binômio, né? O resultado. Juntando x mais 7x menos 3x mais 10y, né? Então, eu juntei tudo. X, 7x, 3x, 10y. Somando tudo, eu tenho 7 mais 1, 8. 8 menos 3, 5. Mais 10y. Então, aí eu tenho o resultado. Na letra C, eu tenho x e tem y. Então, eu coloco aqui o 2x primeiro, porque x sempre vem primeiro, menos 9x. Menos 8y, menos 6y, menos y. Somando tudo, eu vou ter menos 7x. Né? Porque 2 menos 9, menos 7. E 8 mais 6, 14. Mais 1, 15, né? Então, dá mais menos 15y.
Então esse é o resultado, né? Eu não posso somar 7 com 15, porque um é x, o outro é y. Da mesma forma, eu vou juntar aqui, ó. X mais 3x menos 4x. Menos y, né? Que é esse aqui. Menos 2y. X mais 3x dá 4x. Menos 4x acaba. Então esse aqui eu posso cortar. Porque x mais 3 é 1x. Mais 3x, 4x. Menos 4y. 4x, 0. Esses dois aqui eu somo, que fica menos 3y, né? Então o resultado aqui deu um monômio. Na questão, na letra E, né? Menos 9x menos x, né? Peguei esse. Vai, eu repeti aqui, né? Não tem perigo não. Mais 2y. Não era para repetir, mas repeti. Então agora eu somo, né? Menos 9 com menos 1, menos 10. Aqui é x, né? Eu não tenho como, né? Somar, então vai ficar esse aqui, ó. Agora aqui tem uma fração, né? Tem uma fração. Esse pontinho aqui, ó, significa vezes. Essa florzinha aqui. Então, eu vou multiplicar. Ó, 3 vezes 1, 3. 2 vezes 4, 8. Y menos 1/3 x mais 2y. Vou fazer para frente, porque não vai ter espaço aqui. Se eu posso colocar, né, 3y mais 2y sobre 8 menos 1/3 de x. Vou tirar o mínimo, depois eu coloco o x na frente, né? Eu esqueci, coloquei ele primeiro. Aí eu tenho que tirar o MMC, ó. Aqui é 8, né? Aqui é 1. 8 por 8 dá 1, dá vezes menos 3, 3y. 8 por 1 dá 8, vezes 2, 16. Menos 1x sobre 3, né? Nesse caso, né, já vou colocar aqui o menos 1x sobre 3, que vai ficar aqui na frente. E esse 3y, tá? Desculpa que eu coloquei, esqueci aqui, que é y. 3y com 16y dá mais 13y. Mais 13y sobre 8. Então é 1x e 13y sobre 8. Então esse é o resultado, não tem como diminuir mais, né? Deu mais trabalho? Deu, porque é fração, né? Mas aqui a primeira aqui é a multiplicação. Então 3 vezes 1, 3. 2 vezes 4, 8. E aí, repete isso aqui, né? Menos 1/3 x e mais 2y. Aí eu coloquei eles junto para poder tirar o mínimo. 8 dividido por 8, 1. 1 vezes 3, 3. 8 por 1, 8. Vezes 2, 16. 3 mais 16 dá mais 13, né? E aí, repete o 8. E na ultimazinha, né? Eu tenho x 5x, 2x. Eu tenho xy. Xy menos 2xy mais 3xy. E tem, ainda tem esse aqui, né? Menos xy também, né? E tem mais 3y, que vem por último, porque ele é y, né? Aí eu tenho mais xy com menos xy, eu posso cortar.
5 com 1, 6. Menos 2 com mais 3 dá mais x, y. Mais 3y. Então, esse é o polinômio resultado, né? Porque aqui, ó, esse mais xy com menos xy, eu posso cancelar, ele não existe mais. Dá zero, né? 5 mais 1, 6. Menos 2 com mais 3, mais 1. Subtrai, conserva nada maior, mais 3y. Então, é um pouquinho complicado porque tem muita letra, né? Mas se prestar atenção, a gente consegue fazer tranquilo.